Então, vamos fazer essa aula de hoje em duas partes. A primeira parte vai ser curva JB, que é um assunto em aberto. E depois a segunda parte é estabilidade. Então eu vou explicar para vocês, como eu já venho explicando, assuntos que são referentes à pesquisa, né? Que estão em aberto, totalmente aberto para possível orientação de doutorado, possivelmente porque começa um novo. Normalmente é um doutorado. E os assuntos concluindo a nossa jornada aí, daquilo que já foi feito e corrigindo também o que já foi feito. Então eu vou. Tem essa introdução do capítulo aí, a possibilidade de predizer padrões de trincas, ou padrões de dinâmica da fratura. Então na aula passada, eu estava comentando aqui com vocês, até a Luísa perguntou, sobre a possibilidade da gente saber como para onde uma trinca vai andar. Porque até então a gente achava que era um negócio totalmente caótico, mas o material e a microestrutura determinam o caminho. Porque a trinca ela tem que respeitar uma lei, que é uma lei de caminho mais fraco. Esse caminho mais fraco se coloca aspas, porque a fragilidade ela pode ser sinônimo de muita coisa. Então, por exemplo, você tem um caminho transgranular e intergranular. É o caminho mais fraco, não importa, entendeu? A trinca que está resolvendo esse problema, não somos nós. Então, algumas tentativas de fazer uma predição a priori de qual seria esse caminho mais fraco ainda não foi suficiente. Porque você tem, por exemplo, caminho mais fraco para direção de propagação do magnetismo. O máximo campo de tensão já foi utilizado, é um critério de fratura. A máxima energia dissipada também já foi utilizada. A máxima tenacidade, né? No caso de fator de tensidade e tensão, que é um conceito, né? Também já foi usado. Que mais? Tensão de fratura, já falei, né? Então, nesse sentido, você pode aí enumerar, em todas as tentativas feitas na literatura, aproximadamente 100 critérios de fratura. E não sei se vocês lembram, eu fiz uma unificação. De três ou quatro critérios aqui na lousa, usando a tensão de fratura de Griffith, de Irving e de Ingo, certo? E aí coloquei uma com fractal. Eu não sei exatamente quando foi isso, em que aula foi, não lembro, mas eu sei que eu fiz. Então essa era uma tentativa interessante, né? Mas agora a gente tem uma outra. Essa daqui ela parece ser a mais abrangente possível, porque ela inclui todas essas que eu já falei, né? Tensão de fratura, energia dissipada, fator de intensidade de tensão e assim por diante, tá? Bom, tem outras, não dá para lembrar aqui todas. Então, a ideia é a seguinte, é traçar ali uma rota entre o que acontece no carregamento e o que acontece na fratura ramificada. Porque você vai carregando e vai fraturando, só que você faz isso de uma forma controlada, porque você tem um carregamento que você não deixa a trinca exceder uma velocidade muito pequena. E aí você tem um que a gente chama de trinca de propagação estável, que é uma máquina que faz, onde ela realimenta o carregamento pelo controle da deformação do material. Então você tem uma célula de carga que está aplicando aqui, ele tem um sensor de abertura de trinca, aí ele sabe quando a trinca está abrindo uma determinada taxa, que é uma velocidade, realimenta o sistema e controla a célula de carga. Entendeu? Deformação e força sendo controlados ciclicamente um em relação ao outro. Isso é análogo que você faz com o forno, você esquenta e o forno mede a temperatura que, por sua vez, realimenta a temperatura de esquentar para você manter os níveis. Consegue entender também isso, né? Então é um sistema de sincronismo. Então nessa fratura estável ocorre esse sincronismo. O que que acontece com as máquinas que nós temos até agora? Antigamente não tinha máquina de ensaio nenhuma, a única coisa que a gente tinha era três pontos, uma barra de fazer um carregamento com um balde d'água, né? Assim começou o departamento. Fica registrado isso no vídeo. E a gente fazia nota e ruptura de barrinhas de cerâmica. Então, em metais não tinha coisa alguma. Aí comprou-se a primeira máquina de ensaio
E essa máquina de ensaio tem uma célula de carga. Ela, aliás, ela tem uma forma, a gente não chama de célula de carga porque a célula de carga é o conjunto, né? Ela tem uma forma de controlar a força, tá? E a deformação é por decorrência do distanciamento das garras. Só que se a garra desliza, você erra no deslocamento, certo? Você põe o corpo lá, deslocou a garra sem estar de fato produzindo uma trinca, só um deslizamento da garra, você produziu um erro fatal. Mas você tem o controle da força, que é um certo mecanismo também. Aí, o que que acontece? Essas máquinas estão por aí, o Milton que opera elas, né? E foi comprado uma pequena, uma grande, porque tem sempre alguém que trabalha com materiais cerâmicos, com níveis de tensão mais baixos, e pessoas que trabalham com níveis de tensão mais altos, que são os metais. Então sempre foi comprado em duas. Aí foi comprada essa última, que é a do impacto dinâmico, né? Que vai medir com velocidade também. E, então foi comprada uma componível e outra para materiais metálicos, porque isso era materiais metálicos. Bom, e aí está o segredo. É montar um sistema, não para essas duas máquinas modernas, novas, mas para as anteriores, onde você tenha esse controle automático da deformação junto com da força realimentar, né? Deformação, força, deformação, força, nas máquinas antigas. Por quê? Porque nas máquinas antigas não tem o efeito de medida de velocidade. Então você faz curva J como você foi colocado na aula passada. Ok? Curva J. E nessa máquina nova, nessas duas máquinas grandes, você faz curva JD. JD de dinâmica. Então, qual é a diferença? A diferença está na contabilidade, né, da energia cinética, que eu vou explicar para vocês. Ok? Então, vamos colocar essa contabilidade da energia cinética. Vocês viram lá na aula passada que a gente tinha uma grandeza chamada G, que era DU, DF, né? Menos U. DL é DA, né? O DL, né? DL é zero. Então eu colocava assim, né? Vocês lembram disso? Então o correspondente dinâmico disso aqui é GD0, né? Zero que é medido sobre uma trinca euclidiana. Tudo para nós zero é isso, sempre isso. U menos U mais T. T de trailing, né? Trailing é energia cinética. Ok? Bem zero. Então vou dizer aqui quem é quem. Então vamos colocar o L aqui, porque é uma coisa que depende disso. Tá? Então F é trabalho de forças externas. Como eu já usei F lá, isso aqui tem uma notação termodinâmica. Por que você usa EF e G? Por causa da energia livre de Gibbs, energia livre de Helms, quem faz termodinâmica lembra disso aí. Mas independente disso, eu gosto dessa notação. Eu sempre podia colocar uma outra energia aqui, um E, né? Mas os amigos colocam. Isso aqui eu vou usar força como X, tá? X deu. Então, nesse gráfico que a gente tinha tensão, deformação, ele é procedente, né? Então vamos trocar ele já, como ele é procedente. Tensão, deformação, ele é procedente de um gráfico de forças por deslocamento. O segredo está aqui. Quem é que desloca? Porque, veja, você tem um carregamento, tá, apoiado aqui, e tem todo mundo se deslocando quando você faz esse carregamento aqui, concorda? Esse ponto, esse ponto, esse ponto, qualquer um está deslocando. Então, às vezes, um deslocamento em relação ao outro não é a mesma coisa, questão de referência, né? Então, deslocamento é sempre no ponto de aplicação da carga. Não esqueçam disso, isso é muito importante. Você tem que localizar o ponto de aplicação da carga para medir esse deslocamento. Se não, dá errado, dá algum efeito de, né, shift phase, né? Mudança de fase, deslocamento. Tá? Ok? Então, isso aqui é carregamento, energia de deformação.
certo? Que é aquele, veja só, aqui são duas integrais, eu vou fazer uma e vou fazer outra. Existe a sigma de epsilon, que é essa área aqui, certo? Vou colocar mais parecido com o real, né? Essa área aqui. Só que essa área aqui, ela está em unidade de volume, porque tensão é força por unidade de volume, além de energia por unidade de volume, ou força por unidade de área. Então, essa energia aqui, ela está como Uzinho V, energia por unidade de volume, Uzinho, que é essa integral aqui. E você tem que integrar isso, né, no volume. Então, você tem duas integrais. Uma que integra a área e outra que integra o volume. Essa área do gráfico, tá? Não é a área, a área. Ok? Que, na verdade, é uma integral de Uzinho V. Beleza? Esse é o F, energia de deformação. Tá? Então, você precisa do volume do corpo aqui. Aqui você precisa do ponto de deslocamento da força. E agora vem a energia cinética, T. Tá? Às vezes eu uso tensão como T, porque tem sigma no tensor, tem T de tensão multiplicando o tensor pela normal. Então, quando for assim, vou trocar isso aqui por K, K de cinética. Tá? Esse daqui é uma outra integral. Deixa eu lembrar. Então, é uma integral de 1/2, energia cinética em V quadrado, certo? Então, você vai ter a multiplicação das taxas de deformação, U e I. Né? Eu coloco o I e o J só para ficar geral, mas não precisa. Tá? Então, I e J. Então, I e J vão estar sempre na mesma direção por causa da direção da 30. Tá? E a trinca já predetermina uma direção preferencial. Mas isso não é necessário ser assim. Ok? Se você tiver um efeito de mudança de densidade no material, você deveria colocar a densidade dentro da integral. Porque a densidade tem que depender de alguma coisa, do fator meio. E você toma o limite. Na verdade, essa integral aqui também tem um limite. Deixa eu só corrigir aqui. É um limite. Porque você tem uma região V, né? Onde é que ela está? Exatamente. Então, você tem uma região R aqui. E você tem que estabelecer uma curva gama envolvendo a 30, tendendo a zero. Então, existe um limite também aqui, tá? Só cá. Regiões próximas a 30, ok? Você tem que ter essa restrição aí. E aqui a energia cinética também vai ter um limite. Certo? Essa área dentro da região R, na mesma região lá, uma curva gama. Gama. Ele coloca gama estrela, deixa gama estrela. Nada não. Entendendo assim. Ok? Então essa é a ideia. Só que a forma de computar isso é um pouquinho diferente. Tem essa daqui, mas tem uma outra, porque essa aqui já é para o estado estacionário, ou seja, a 30 já está andando sem nenhum problema de depender do tempo. Ok? Bom dia. Então, essa formulação é uma formulação, deixa eu explicar aqui, ó. Taxa, vou escrever assim, de energia elástica liberada. Essa é a da fratura estável, onde a velocidade é considerada próxima de zero, e essa é da fratura dinâmica, onde a velocidade é levada em conta. Taxa elástica liberada. Então, aqui é tudo elástico, ok? E ela é para formulação estacionária. Estacionária, a função não depende do tempo. Ok? Não depende do tempo.
Então, antes disso aqui, existe uma formulação dinâmica, dependente do tempo do qual essa é um caso particular. Eu gosto de colocar essas coisas porque quando você está trabalhando, muito de engenharia, você não conhece os seus limites territoriais dos seus conceitos. Certo? Normalmente você está tão focado no seu trabalho que se você tentar ampliar uma ideia, você corre o risco, quando você não conhece as fronteiras, de cometer uma gafe. Certo? Isso acontece na área de exatas, assim, na área áreas da ciência. O cara tem uma visão restrita, ele elabora uma ideia nova e aí fala uma grande bobagem. Então, eu gosto sempre dessa amplitude, né? Porque se alguma coisa tem que ser corrigida, ela também tem que alcançar os limites mais extremos da sua consequência. E nesse caso, você tem um problema aí, que é a extensão desses conceitos que vão para a parte dependente do tempo. Então, veja só. Isso aqui, tá? Ele poderia ser chamado de uma função qualquer, fim, certo? Ok? Poderia ser chamado de fi. F menos o L mais T. Ok? A próxima aula é a sua, tá? É assim. Então vamos lá. Só que agora, se a gente mantivesse essa conceituação da forma como está aí, esse negócio aqui está atrapalhando. Vou dar uns pulinhos, vai ficar comigo uns pulinhos dos caras aí, mas tudo bem. Tá vendo? Vocês lembram das funções termodinâmicas? Energia menos entropia, mais trabalho, aquelas coisas todas, lembram disso? A primeira lei da termodinâmica, você vai somando as funções termodinâmicas, é a mesma coisa, tá? Não muda nada. Mas você adapta um nome ao outro conforme o fenômeno. Ok? Então, você teria essa função termodinâmica aí, dada por esses pedaços. Essa aqui, F é o que você está aplicando externo. Ok? E essa aqui é o que está acontecendo interno. Então, o que sobra é essa função que aí, a gente chama de energia livre. Energia livre é tudo que está disponível, tirando o saldo, né? Você ganha o salário, você paga os seus impostos, faz as suas compras, aí você tem o que sobra para você no cinema, no teatro, no passeio, na energia livre. Então, a riqueza de um povo está medida pela sua quantidade de energia livre, ou seja, da liberdade que ele tem de fato. Né? Ah, o pessoal está ganhando 10 mil reais, 20 mil, 30 mil, mas está gastando o equivalente. Então, é a energia livre. É complicado. Então, na verdade, ele está num sistema totalitário, está sugando ele. Não tem energia livre. É isso que é um dos problemas do socialismo, energia livre baixa. O Estado tem toda a energia e você não tem quase nada. Você só tem para cumprir seus compromissos sociais. É legal, né? Você comprar o que você quer. Mas vamos lá. Também não sejamos consumistas, né? A vida não é só isso. Mas vamos lá. Então eu preciso de um negócio mais abrangente. Ó, estacionário. Então nós vamos pegar uma taxa que a gente vai definir a partir disso aqui, né? Vou definir ainda, tá? Uma taxa de energia. Ela pode ser elástica ou não, tá? Porque agora vai entrar a parte plástica. Então aqui, ao invés de elástico, vira plástico. Então fica elástico a plástico. Normalmente esse G vira J, tá? Ok? Elástico, plástica, liberada, para o caso não estacionar. Esse parênteses está mais ligado aqui do que aqui, tá? Então, caso estacionar, vocês viram o tempo. Tempo aqui sendo computado, em algum lugar, nada, nada. Agora nós vamos ter o tempo. Então nós vamos dividir uma função com um ponto em cima como sendo sempre a derivada. Então, fi ponto é obviamente e identicamente, não é uma questão de igualdade, de equivalência, similaridade, não, é idêntico, é só uma forma de escrever mesmo.
dφ dt. Certo? Então, esse dφ dt vai derivar todo mundo. Então, f ponto é igual a f ponto menos u ponto menos t ponto e assim por diante. Tá. Então, normalmente, você tem essa brincadeira. Tá. Ok? Tá. Agora, vamos para os casos mais específicos. Quando você tem essa situação aqui, você precisa fazer uma adaptação para o caso dinâmico, porque existem outras coisas envolvendo aqui. Então, você coloca essa função φ aqui, nós temos que arrumar uma outra letra, eu coloquei φ pequeno e φ grande. Vamos ver se ela se adapta, vamos ver. F ponto, na verdade, agora, vai ser integral, né, do tensor sigma, tensor de tensões, N, certo? Isso aqui deveria dar um, um vetor força T, tá? Mas cuidado, T minúsculo e T maiúsculo já foram usados, tá? Então eu vou deixar assim, sigma N, deformação no tempo, tá? Como você tem que computar a situação que você está utilizando em relação ao seu sistema de coordenadas, porque você tem coordenadas I, J, que vai ser X, Y, Z, Rho, teta, Z, Rho, R, teta, Phi, etc. Então tem milhões e milhões de milhões e milhões não é exagero, né? É um inferno. Isso tem uma grande quantidade de sistemas de coordenadas que existem. É só a gente trabalhar com retangulares, cilindros e esféricos, tá? Bom? Esses são os básicos, os três básicos. Então, você usa esse i e j para esse tipo de notação. Então, você vai com um i. O i é a direção de propagação de 30. Então, aqui, ó. Ó, isso aqui fica o i. O I, tá? O J é a direção transversal ou perpendicular à propagação da 30. Que não interessa na deformação naquele sentido, porque ela não computa a energia cinética. Se computar, você inclui, então vai ter soma de termos. Certo? Ponto, porque é derivada no tempo, já que foi definido lá, tudo que é ponto. Certo? Ponto, derivada no tempo. DS, a superfície do ponto de aplicação da força. Então, vamos explicar isso. Você vai ter uma superfície com um vetor normal ds, você tem uma força sendo aplicada aqui, certo? Ds é esse aqui. Essa força dividida por área, dA, ou a ds mesmo, né? Eu vou chamar de ds o conceito da superfície, de A a área, tá? São quase a mesma coisa. Então, você vai ter uma força, eu já usei F aqui, vai ter uma força, ah, meu Deus, vou colocar uma F assim, tá? Essa força, dividida por essa área, vai definir um tensor de tensões, tá? De A. Ok? Você multiplicando esse tensor de tensões sigma por essa normal, você tem um vetor tensão ou força. Isso a gente viu no símbolo de Moore, lá, quando a gente definiu um plano de aplicação da força, ficou girando aquele plano em relação às direções do corpo. Então isso a gente viu no curso passado. Eu só estou lembrando que existe uma relação, não quero detalhar isso aqui, porque isso não é o ponto mais importante, mas é só para resgatar a ideia. Então, quando você multiplica pela normal, isso aqui é uma matriz, certo? Essa divisão de vetores origina uma matriz, multiplicando por um vetor normal dá um vetor força, né? Vetor força F aqui. Tá bom? Não precisa mais disso. Deixa eu ver. Então, F é sigma N. Então, eu poderia colocar um Fzinho aqui, tá? Mas eu vou deixar assim mesmo. Deformação é
é o seguinte, quando você aplicar uma força nisso aqui, nessa pequena parte do corpo, isso vai deformar. E a relação entre um ponto de referência e um ponto deformado é o U, e a taxa derivada do tempo é o seu UI. Ok? Que nem essa folha aqui que fica aberta. Eu apertei ele, o ponto de referência está aqui, aí eu deixo o ponto aqui, ó, no meu theoretical framework, no meu ponto de referência, certo? Eu deformo, aí eu meço de onde ele estava, onde ele foi parar. É o meu U. Derivado do tempo é o I. Bom, não se preocupe com isso, porque isso é trabalho meu. Esse trabalho de acertos matemáticos aí. Mas se você trouxer as contas do laboratório, eu consigo trabalhar com essa parafernália de conceitos aí ao mesmo tempo. Não se preocupe. Ok? Então tudo vira agora derivada do tempo. Então vem o U derivado do tempo e o T derivado do tempo. Certo? Então já está aí o U. O U segue a mesma definição, mas ele vai ter um limite. É só ter que jogar ele da forma e depois derivar o tempo. Dá uma estrela tendendo a zero. E eu vou chamar aquele sigma dW, tá? Que seria o mesmo V. W de epsilon. IJ como tensor, DA. O que mais? Energia cinética K é um limite. Essa se mantém também? K não. T. Eu estou usando T. Limite de gama, estrela tendendo a zero, no meio de o UI, né? O J, se for diferente. Como ponto, porque é derivado de tempo, DA. Coloquei tudo DA e outro coloquei DS. Ah, tá. Deixa eu só ver se tem algum problema entre o S e o A. Tem uma diferença assim, entre o S e o A. Já eu mostro. Vamos lá. Então vamos aqui. Então está definido conceitualmente aí, matematicamente, cada um dos termos a ser computado. Então vamos para o nosso corpo sendo fraturado. Então está aqui uma trinca. Obviamente ela não vai ser lisa, ela vai ser rugosa, como a gente sabe. Mas até aqui ainda não foi computado isso, certo? O nosso corpo é um corpo de geometria qualquer, então ele pode ser uma batata sendo fraturada. A batata é o corpo mais genérico que existe. Eu vou fazer uma integral de contorno, como eu fiz na aula passada ao redor da trinca. Esse contorno vai ser o meu gama estrela. Ele troca por gama estrela, que na verdade é o mesmo gama, porque estrela agora tem a questão da energia cinética, porque se tiver descontando a energia cinética, você troca, deixa o gama parado, tá? É só uma questão de rigor. O que mais? Assim, você tem a coordenada x1, x2, x3, então aqui vai ser a x1, certo? Essa vai ser a coordenada x2, tá? Então veja, x1, x2, x3 é as coordenadas em j, né? X, I, x, j. Daqui, ó. Que ela pode ser x, y, z, né? Depende da geometria do corpo. Se o corpo for retangular, usa essa assim, né? Se for esférico, isso aqui. Ok? Então tem uma trinca, tem uma região. Você tem que ter uma direção de integração, né? Você integra no sentido anti-horário, horário. Tá? O que mais? Ah, sim. Aí quem que é o S? Então o gama é esse pedaço. A região R é toda a região. A área A é toda a área. E a S é toda a S.
Certo? Por quê? Porque essa força aqui, ó, ela afeta todo o corpo. Certo? Todo o corpo. Esse gráfico aqui, ó. Porém, essas quantidades que estão sendo consideradas, elas estão localizadas. Essa daqui é localizada nessa área aqui, tá? Mas você tem que respeitar a curva gama estrela, assim como essa curva gama estrela aqui, né? Deixa eu ver mais alguma coisa aqui de gama, tá bom? Por quê? Porque você tem aquele princípio de San Bernardo, né? O princípio de San Bernardo faz assim, você tem um carregamento, certo? Sigma. Então, isso aqui sem o defeito, tem nas regiões longe o mesmo efeito. Nas regiões próximas é que dá a diferença. Esse é o princípio soberano, tá? Que as tensões elas se localizam. Então, você computa as regiões próximas da trinca, que são as mais efetivas. Porque se não tivesse trinca, certo? Não haveria necessidade de calcular isso aqui. Certo? Deixa eu ver o que mais. Só haveria energia de deformação, basicamente, tá? E força, mas ainda você considera isso tão, uma conta tão simples que não é o caso da curva J simplesmente. Porque lembra, a curva J simplesmente você tinha, não, também não tinha energia cinética. Você só computava esses daqui. Mas essa conta fica óbvia quando você não tem 30. Ah? A força, né? Em todo volume é igual à energia distribuída no volume, entendeu? A integral, né? Basicamente é isso. Como falar que 6 é 12 menos 6, ou 6 é igual a 3 mais 3, tá? Eu acho que é mais uma coisa. Tá bom? Bom, então agora. Essa parafernália de contas aí, se a gente seguir o mesmo trajeto que a gente fez na aula passada, lembra? A gente chegou no J. Agora a gente enfia energia cinética, chegar para o JD. O que é esse JD? Então, essa máquina de ensaio dinâmico que tem aí, ela é para medir JD ou GD. Eles também medem K1. C, né? K2C, K3C, conforme o modo de fratura, mas agora é K1D de dinâmica. Isso são tenacidades, energias para situações de impacto, certo? Se você quiser fazer uma estrutura que ela está sob carga, ela não vai ter um carregamento de impacto, ela está um carregamento lento, né? O peso de qualquer coisa, a tração, eixo, que está sob tração em alguma coisa, é lento. Então, você usa J. Quando é situação de carregamento rápido, pulso, que também é um impacto, no caso particular, você usa o conceito de JD. Então, você diz assim, ah, esse material aqui é tenaz. Esse material resiste uma trinca. Mas se a forma de carregamento é impacto ou rápido, que a gente chama de fast crack, trinca rápido, a maneira de analisar é um pouco diferente da maneira de analisar o estático. Então você tem que fazer um experimento com a consideração da velocidade, que é com o pêndulo batendo. Então não misture essas duas coisas, porque o material qualificado para condições estáticas obedece uma série de grandezas ou quantidades físicas, né? Diferente do material qualificado para um ensaio dinâmico ou um carregamento dinâmico em exercício de alguma peça. Por exemplo, um eixo motor em rotação, se ele travar, vai ter pá, né? Então, o carregamento não vai ser estático. O que, que normalmente é estático? São vigas, são pórticos, engenharia, ou mesmo os sistemas que a gente tem na engenharia dos materiais, e você está lá controlando tudo, né? Ou deixa sob peso e tá tranquilo, mas quando é impacto.
Então, em aeronaves, você tem fadiga, que é as asas, né? Vai ter fadiga, vai ter carregamento estático, que são pesos e cargas, né? Mas vai ter impacto. Então, na parte de impacto de um corpo estranho, né? Era um carro também, em alta velocidade, encontrou uma pedra, né? Vem um bicho no asfalto, é impacto. Então, uma série de situações da prática da vida real precisa ser revisada com essa metodologia, certo? Então, se você é um engenheiro da TS, está trabalhando com uma empresa que está fazendo um produto, você tem que conhecer qual é a condição que aquele produto vai ser usado, senão você vai passar a especificação errada. Então, principalmente o pessoal da Eva Júnior, né, que está sempre trocando essas ideias com a empresa, tem que olhar a condição. Quais as condições do seu trabalho? Não é só material, porque muda tudo, tá? Então, você sabe, processamento de propriedades, né? Condições de trabalho. Agora, aquela pirâmide lá, tetraedro, né? Icosaedro, tanto lado que tem problema. Bom, aí agora é o seguinte: eu deveria fazer a mesma continha para chegar no JP. Esse é um trabalho que a gente está querendo publicar. O resultado experimental a gente tem, porque o Thiago fez um mestrado, onde ele preparou um material de esquema mequetrefe, né, esses material de ferro fundido, lobular. Vocês que são da área de metais sabem quais são os materiais mequetrefe que existem, né? Aqueles de baixíssima qualidade, que ele fez somente para validar essa questão da máquina medir o JD. Então, veja, o que que acontece? A gente tinha curiosidade de saber se o que a gente tem na máquina aí era reprodutível da forma como a gente tem nos artigos, porque essa máquina ela tem uma potencialidade enorme. Então, por exemplo, o professor Benjamin, ele quer calcular a energia absorvida por um polímero na máquina pequena. O professor André quer simplesmente tirar um número, que é o K1D, que a máquina também já solta. Só que na situação que a gente estava prevendo, a gente tinha que controlar tempo, deformação, certo? E força, são três colunas. Com essas três colunas, porque existe um timer que solta o pêndulo, bate. Esse negócio está medindo o deslocamento do pêndulo, quando bate, mede a força e o deslocamento também, e vai para três colunas. Dali eles tiram tudo. Do material modelástico, é uma parafernália de colunas ali que você tem que selecionar o que você quer. Senão você fica com uma quantidade de dados enorme, né? Às vezes não dá nem para salvar, porque não sei. São não sei quantos mil pontos que nem o Excel não cabe, é um único ensaio. E a outra coisa é que é muito preciso. Por exemplo, você consegue calcular o campo gravitacional local daqui de Ponta Grossa. Com 4 casas ou 5 casas decimais, porque existe um calibre, né? Você sabe que o G é 9,8, certo? Então você vem aqui com 5 casas decimais, a máquina calcula para você. Média, na verdade, né? Você calcula por diferença de lógica do cálculo. Ok? Então a máquina é sensibilíssima. E ela tem um tempo, um contador de tempo, que é em microsegundos. Com 3 casas ainda de precisão, certo? Então, não segundos. Então, um sistema muito bom. E sem contar com a força também, que tem que ser bem medida, porque não adianta nada medir tempo e tudo, e a medida da força ficar uma porcaria. Aí, o que que acontece? Essa máquina, com essa potencialidade toda, precisava ser explorada nesse nível. Então, eu peguei alguns artigos de pessoas que já trabalharam com máquinas similares e que propunha uma forma de obter JD. Porque esse negócio de obter JD, como eu falei, existe aquelas máquinas tradicionais que não são essas de impacto, que você coloca uma série de carga com o controle da abertura da trinca junto com o controle da força, mas aí você acelera a força, certo? Manda a máquina puxar rápido. É claro que ela vai ter um limite, né? A máquina às vezes não dá tantos... mas você acelera até pelo deslocamento, né? Onde ela deslocar tantos passos por
milímetro por minuto, ou centímetros por minuto, por segundo, entendeu? Você acelera até onde você puder. Existem máquinas que trabalham com tração também, só com tração. Essa é impacto, falando, né? Mas existem máquinas análogas a essa de carregamento estático que trabalha com tração e com sistemas de osciloscópio, tudo muito rápido também. Você prepara o material com uma camada, é como se fosse uma, fosse fazer uma microscopia eletrônica, tá? Uma camada condutora. Você é chamado método da queda do potencial, drop potential technique. Você localiza dois pontos lá de referência, a 30, essa é importante, mede a variação da resistência quando vai quebrando o material. E aí você tem a velocidade da 30, você tem um monte de dados tirado de uma máquina de tração com um carregamento bem rápido. Bom, então isso é o que tem na literatura. Agora a nossa situação aqui era tirar o JB do impacto. E aí tinha um artigo em que o cara propunha, porque qual é o problema nosso? É medir a trinca, porque veja só, quando ela bate, certo? Sendo isolado, mais um, né? Ou sendo Sharpie, que é o, ele é apoiado em dois pontos e bate no meio, você vai ter o deslocamento do corpo se deformando com, esse, com essa parte aqui, ó. É isso que uma, o teu negócio vai medir. A trinca que está andando aqui, ela não está sendo medida diretamente. Então, o problema todo é transformar essa medida nessa daqui, que é com medida comprimento L0, né? O L. Certo? A trinca está quebrando, que seria essa medida aqui, né? Ok? Então, o corpo está deformando, existe uma deformação, né? Que no caso do impacto é essa configuração aqui mesmo, que é a de Sharpie, que é três pontos, dois de apoio e um de impacto. E você está medindo esse deslocamento que vem do pêndulo. O pêndulo está batendo e está fazendo esse deslocamento que você transforma aqui. Então a gente conseguiu um artigo e foi testar para saber se de fato funcionava legal. Aí funcionou legal. O resto é conta feita das colunas da máquina, com essas contas que estão aqui, a partir da coluna de força, deformação e tempo. Ok? Todas essas contas são tiradas de três grandezas, força, deformação e tempo. Ok? Então vamos lá. Aí o que, que acontece? A gente teve sucesso porque eu tinha feito um modelinho lá para medir, fazer essa relação entre deformação e comprimento de trinca, né? E eu não tinha certeza de que estava tudo certo, até que encontrei um artigo, testei o meu, testei o dele, o cara estava muito melhor. A gente ficou com dele, o meu ficou para depois ver como é que funciona, se vai funcionar de alguma outra forma e assim por diante. Então, vamos ver lá. Então, nós temos a máquina de ensaio, vou desenhar aqui um pêndulo, tá? É um martelozinho aqui, ó. Ok? Que ela bate num corpo. Eu vou colocar assim, ó, nessa posição, que na verdade ela é deitada. Né? Como posso colocar deitada? Tem dois apoios aqui e ela vem e bate aqui no meio, certo? Ok? Então, tem um contador de tempo. Certo? Tem o medidor. Isso aqui, gente, está inclinado, mas é porque ele está na horizontal, ok? Aqui, só para lembrar aqui, tá bom? Bom, tem um contador de tempo, tem um contador de ângulo, né? De torque. Não é? Aqui tem um comprimento R, vamos chamar de R, pode ser R. Tem uma força, né? Que é a força gravitacional aqui. É M, G, no caso é cosseno teta, né? Não, deixa eu ver. Não lembro. Se você está chamando esse aqui de teta, cosseno teta para cá. Opa.
Brasil é a praça mais centrada. Centrada e assim por diante. Ok? Temos essa situação aí, um impacto. Esse impacto pode ser feito via chape, que é esse aí que está aí, ou isoto. O isoto ele fica assim, né? Trava o corpo metade e como se fosse uma viga engastada. Certo? E bate aqui. Esse aqui é o isoto azul. Parece até que é quando a gente pronuncia, tem um som de L, solto, isoto. Mas não tem o L. Tá bom? E aí o que, que acontece? Nós vamos ter que tirar um J. Eu vou colocar a equação do J final. Tá? Para deixar registrado. Mas a ideia seria deduzir ela todinha e fazer a. Ok? Então vocês lembram? Deixa eu ver lá. Então vamos substituir isso aqui, né? Como é que vai ficar? Fi ponto. Certo? Vai ficar integral de sigma. Eu tenho que puxar bem mais para cá, porque senão esse negócio não vai dar conta. Eu vou só deixar registrado, tá bom? Não vou fazer conta nenhuma, mas só deixar registrado para poder comentar a respeito. Então vamos substituir a integral. Vai ficar sigma n ui ds menos o L. Integral de WL dA. O que mais? Menos. Mais, né? Menos e mais. 1/2 de rho ui, ui. B. Certo? É isso aqui. Ok? Então é o seguinte, fi ponto é dφ dt. Dφ dt é dφ dl. Certo? Vamos colocar o zero. dl zero dt. Quem que é dl zero dt? Velocidade da trinca. Quem que é o dφ dl? Lembra da equação passada? Ó, f menos 1 menos 2 mais t, bl. É o que? O g, né? Certo? Bl é o g. Então, aqui vai ser j dφ zero. Ok? Então, consequentemente, quem que é j? É só dividir isso aqui. Por j d. Pela natureza disso aqui, ó, isso é um escalar, energia por tempo, isso é um vetor, tem uma direção, isso aqui tem uma natureza vetorial. Vocês estão vendo que o G que antigamente era só isso aqui quando não era plástico, que era só elástico, né? Era F menos U, DL, DF menos U, DL. Eu não coloquei vetor nele, mas ele já tinha um caráter vetorial. A gente tem uma direção de propagação de trinca. Então, se a trinca estiver indo para cima, para baixo, para o lado, tem que ser computado. Só que a gente sempre prepara a trinca para ela ir em uma única direção e a gente esquece que é um vetor. Certo? O G lá deveria ser de natureza vetorial. Porque energia por unidade de área, energia escalar, por unidade de área, que é um vetor, vira um vetor. Ele também é força por unidade de volume, força é um vetor, volume é um escalar, mas no final vira vetor. Isso é muito importante. Por quê? Porque, como eu falei no começo da aula, se você tiver uma trinca indo para cá e para cá, como é impacto ou carregamento rápido, essa trinca não vai se manter na mesma direção.
Porque quem vai mandar na situação é o material, não é você. Lembra que eu falei? Eu estou definindo essas grandezas dessa forma porque eu tenho controle sobre o material. Lembra? Na aula passada eu falei. Eu tenho controle, eu digo quanto o material vai recebendo e eu vou controlando. Aqui, eu já saí daquela velha página que estava lá antes e vim para essa dinâmica. Nessa dinâmica, eu perdi o controle. Lembra que eu disse que a curva J, medida na Universidade de Harvard, eu deixei escolher uma integral aqui, ao redor do coisa, o outro lá escolheu um círculo, uma elipse, um cara escolheu uma borboleta. Certo? Tem que dar o mesmo valor? Aqui eu perdi o controle. Então, esses são detalhes que, assim, você vai ficar madrugadas e madrugadas lendo um artigo, lendo um livro que não colocou aquele detalhe lá, que não colocou o texto, porque colocar equações em blá-blá-blá, mexer é fácil, mas detalhar conceitos não é em todo livro que você encontra. E você tem um suador violado, você faz um negócio, dá tudo errado, a medida dá errada, aí você fica com nervoso com seu mestrado, com seu doutorado, 4 vezes 4, 2 anos da sua vida, se você é casado, solteiro, é um problema, 4 anos da sua vida. E você está no desespero, o tempo está passando, o teu orientador está viajando, você não tem como tirar essa dúvida. Entendeu? Então, isso pega pra capar. É uma frase do Noroeste. Então, veja só. Então, nessa situação aí, eu tenho que calcular o meu JD. E ainda tem um agravante. Lembra qual que é o agravante aqui? Ó? Limite. Ó. Limite. De gama estrela tendendo a zero, gente. Então vamos lá, JD vai ficar como? 1 sobre V0, limite de gama estrela tendendo a zero. Então eu conto todos os pontos da dinâmica. Certo? Não escondo nada daquele reino maravilhoso. Ok? Vetor aqui, ó. O I é vetor, DS. Eu já jogo o limite em todo mundo aqui. Tá? Menos. É, normalmente, se as integrais forem as mesmas, você pode usar o mesmo sinal de integração, mas aqui não. Então vai ficar W menos 1/2. Você pode voltar para a energia cinética aqui dentro, se você quiser, de Rho UI DA. Fecha parênteses. E aqui nós estamos? Limite está aqui, limite está aqui, limite está aqui, fecha isso aqui, fecha lá. Ok? Perdemos o controle de tudo. Certo? O material, ele domina a situação. Né? Deixa eu ver só o W e o Y aqui que está medido. Bom, essa daqui é numa região S que depende do tempo, veja. Região R, é R ou S? Não. É, o S vai depender do tempo, mas o R. Região R. Tá? Então, aqui. Aí também, aí continua considerando que é elástico plástico. É, agora é mais geral possível. Agora é sair do elástico e colocou o plástico junto, tá? Então olha só. Então o que que acontece? Vamos voltar lá para a gente acompanhar. Eu tenho muita matemática, mas eu estou acompanhando com os conceitos. Então tem uma região que ela se desloca no tempo, ela amplia no tempo. Então naquela situação anterior, eu botava um contorninho lá, eu escolhia um círculo, eu escolhia um elipse, eu escolhia uma borboleta, mas ficava parado. A trinca andava, a região se mantinha. A trinca andava dentro da região, integrava dentro da região. Porque quando eu subtraía, né, essa integral com essa daqui, né, sobrava só a região. Né? Eu computava só isso aqui. Então essa região ficava. Então a trinca ela podia andar para lá e para cá aqui dentro. A região estava considerada fixa. Agora não, a região anda. Então, do ponto de vista dinâmico, eu vou apagar aqui, olha só o que acontece. Eu tenho que fazer vários comentários, porque depois eu vou passar para o restante da aula. Mas se eu não fizer esses comentários, está aqui, Débora? Não, já estou. Tudo que você pegou? Ah.
Então, eu vou explicar para vocês o que acontece. Essa trinca ela é bidimensional, certo? Mas ela é tri, na verdade, né? Olha lá, ó. Então, quem que é L vira área, certo? Não esqueça, só de colocar aqui uma área de trinca aqui, ó. AT. Área de trinca. Agora, veja só, eu vou pegar uma trinca bidimensional e vamos ver como é que fica. Olha lá. A trinca está aqui, ela andou um pedacinho, a curva está aqui, certo? No tempo T. Agora, a curva andou aqui no tempo T mais tal. Tal, depois eu explico o que é. Certo? Então, isso aqui é um volume que está evoluindo. Então, o que eu faço? Eu uso essa coordenada aqui, ó, que antigamente era da área, eu uso como eixo de tempo, certo? Em vez de eu prolongar as fotos da trinca nessa direção, eu prolongo nessa, tá vendo? Em vez de eu prolongar as trincas das fotos, né? A pessoa levantando o braço assim, né? Eu ponho uma foto na foto, é o filme, né? Não, eu prolongo nessa direção, ok? Então, essa região está no T, essa no T mais tal. Isso é um recurso para a gente fazer matemática. Tá bom? Então, veja, essa região ela estava nesse tamanho, agora ela está num tamanho maior. Então, essa área, né, e essa região gama, estrela, ela é função de T. A área envolvendo aqui também é função de T. E assim por diante. Então, essa integral em função de T, ela é uma integral chamada integral de Leibniz, que tem a regra de integração de Leibniz e tem a integral correspondente. E a integral de Reynolds, que é adaptada para essa situação aqui. Então, veja só. Isso é um problema. Então, o que tem pela frente? Existem quatro formulações. Formulações de curva JD. Certo? Quatro. Que ninguém sabe ainda quem está certo. Campo em aberto sem jogar fractal na história. Certo? Pelo menos que eu conheço até hoje, são quatro. Tem uma no livro do Kahneman, né? Kahneman Popelar. Que é Popelar, Advanced Fracture Mechanics. Advanced Fracture Mechanics. Machine. Às vezes tem horas que pronunciam. Fracture e Propelar. É Propelar ou Popelar? Propelar, acho. Não me lembro. Esse aqui é que fica sem saber direito como que é o nome. Depois tem que olhar. Ok? Quatro formulações. Ninguém sabe o que está certo. A minha ideia é colocar o fractão nela e matar alguma delas e deixar alguma que sirva, certo? Matar três. Se eu jogar o fractão, descobrir por que as outras são inválidas, ou qual delas é a mais válida, ou uma quinta que possa ser válida. Então, nós já temos dados experimentais para fazer isso. Agora, vejam só o que está no problema. O que o pessoal da engenharia chama de JD não é essa equação aqui. Normalmente, pelo menos na cultura brasileira, ou em algumas culturas aí, cultura que eu falo é a comunidade científica local do país. O que eles chamam de JD é a J medida numa máquina de ensaio dinâmico. Entendeu? As condições são dinâmicas, a formulação matemática não é dinâmica. Isso é um problema. Porque você já pegou
Quando uma tecnologia ela é dúbia, ela já criou uma bifurcação na literatura. Você pode estar falando uma coisa e tal, está totalmente certo, e um cara te criticar totalmente por causa só da questão de linguagem. Certo? A gente viu isso nessas eleições aqui. Linguagem não dá no cenário. Então, veja só. Então, tem que acertar esses pontos. Isso é pesquisa. Saber qual das quatro realmente funciona. Ah, e tem mais uma coisa. Lembra que eu falei que não dependia do caminho, que não dependia do condutor? Depende, eu tenho que falar isso, do contorno. Desse contorno aqui, ó. Eu não posso escolher um qualquer. Mais esse agravante. Então, eu tenho que escolher de uma forma tal que para determinadas condições ele não dependa. Ou de alguma forma tal que o contorno não faça diferença. Então, nós temos quatro formulações que dependem do contorno, não entrou fractal na história. E ainda essa questão de linguagem, né? Vamos colocar aqui, ó. Primeiro problema, segundo problema, aliás, o primeiro problema foi esse, né? Esse da pena. Segundo, quatro formulações, três, depende do contorno. E o quarto, né? Linguagem. De quem chama JD e JD. Certo? Uma é chamada puramente pelo ensaio, a forma como ensaio, e outra é chamada pela matemática, o cálculo de. Tá bom? Então, gente, eu vou falar para vocês o que faz a diferença entre uma aula e uma aula. É assim: contar todo o segredo da história. O que são, no que são diferentes as aulas dos grandes centros de pesquisa e as aulas em outros centros? Esses detalhes. Entendeu? Qualidade da informação, a quantidade de detalhes e nuances que não são falados. Tá bom? Todo mundo critica o Olavo de Carvalho, mas ninguém vai fazer o curso, pelo menos. Eu, quando eu quero xingar um cara, eu estudo o cara. Eu estudo. Quando eu me interesso por uma personalidade de destaque, eu fico uma semana, duas. Eu fiquei um mês estudando determinada personalidade, eu não falei, agora eu sei. O cara dá todos os detalhes. Todos, sem faltar nenhum. Não tira o chapéu, cara. Tá bom? Aqui tem todos os detalhes. Se eu esqueci algum, pois eu. Na hora que eu lembrar, eu estiver lendo, fulgando, mando um e-mail aí pra vocês. Tá bom? Agora vamos pro fractal. Vocês lembram que o problema do J. Do G era trocar a derivada com uma velocidade. Então G era d o φ, né? Dl, né? Que eu passei, que era dm0, dm0, G d φ, dl, dl, dm0. Certo? Esse aqui ficou um G0, esse aqui ficou um G. Quem que é esse φ? F menos 1. Lembram disso? Agora é o mesmo φ, só que é φ ponto, né? DL, DL, zero. Então esse pedaço aqui vai ser corrigido por isso daqui. Eu vou precisar apagar aqui, mas depois eu volto, porque eu tenho mais outro detalhe, que é o tempo de atraso, que é o que eu estou precisando agora. Que já saiu uma tese de doutorado lá na universidade onde o Príncipe Charles se formou, né? Sei lá onde tem ali, ou graduação, o que ele fez lá. E o pessoal da Rússia também, eu aproveitei nesse artigo para usar essa questão do tempo de atraso que eu tenho que mencionar. Não deixa eu esquecer que é outro detalhe interessante. Além do fractal que eu estou passando agora. Então agora nós temos JD, vamos lá. JD é 1 sobre V, certo? Quem que está aqui dentro, né? Se eu dividir pela velocidade, é o φ ponto, não é isso? Ó, esse aqui é o JD. φ ponto.
Certo? É toda essa integral aqui, f ponto. Agora vamos tratar essa f ponto. Vamos chamar isso aqui de j de f ponto, j de zero, f ponto zero. Certo? Então vai ter uma jb sem zero, que esse é o caminho liso. Ó. E esse é o caminho rugoso, que o liso está sobre ele. Isso é V0, isso é V, Φ ponto. Qual é a relação entre isso e isso? Lembra lá que eu falei que J0 era G0, era G de L de L0? Então, vai acontecer a mesma coisa. Né? Como que é V0 em função de V? Vamos lá. Então, JB0 vai ser JD, DL e L0. Então, vamos ver. O V0 e o V. V0 é a velocidade medida pela projeção. V é a velocidade medida pela trinca real crescendo. A trinca pode fazer assim, ó. Mas a projeção não está andando nada. Certo? Então, essa V0 aqui é muito lenta, ó. E essa aqui está muito rápida. Então, vamos lá. V0 é DL dt, dl0, né? Que é igual a dl0 dl dl dt. Essa dl dt é o v. Então, v0 é v dl dl0. Então, a rugosidade vai corrigir o problema. Certo? Ok? Agora, será que nós terminamos os problemas? Vamos olhar. Se as condições forem mantidas idênticas entre o Φ pela trinca lisa idêntico ao Φ pela trinca rugosa, é só multiplicar pela rugosidade. Certo? Então, o responsável por essa troca aqui, ó, é esse termo aqui, ó, ó, que foi corrigido por esse aqui e desse daqui, ó. Certo? Então, essa relação V0, VDL, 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 substituindo o denominador, dá isso aí. Deixa eu ver. Vamos sobreviver. V0. Deixa eu ver aqui. DL, VL0. Não, DL0, DL, certo? Aqui, desculpa, gente. Tem que ficar atento. Aqui é, eu estou medindo V0. Então vai ficar DL0 DL. Então aqui é DL0 DL. Quando ele vai para o denominador, ele, né, esse aqui computa esse, e esse aqui fica DL0. Tá? Que quando ele for para o denominador, ele vira no numerador. Tá bom? Não esqueçam disso. Bom. Ok? Agora vamos ver se essas condições se mantêm entre o liso e o rugoso. Vamos lá? A energia de deformação. Olha só, gente. A energia de deformação computada na trinca lisa é a mesma na trinca rugosa? Porque aqui tem um gama agora. E o gama pega um pedaço da trinca. Entendeu? Quando a gente fazia o gráfico, para a gente fazer isso aí, ó, a gente fazia o quê? Sigma sobre epsilon. Certo? Essa área aqui, você se preocupava se a trinca tinha sido lisa ou rugosa? Hã? Então, esse W epsilon aqui, ó, é tirado daqui, ó. Você nem se preocupa se tem que realizar com o outro. No momento que você levar esse gama, você tem que acertar isso aí. Tá? Porque você pegar uma curva que está sendo considerada rugosidade e uma que não está sendo considerada rugosidade, dá diferença. Aí é que está a minha esperança.
Porque se ela não conserva, pode ser que eu computando a rugosidade eu ajuste os fatores. Entendeu? Porque o que não está conservando é a visão clássica da fratura. Por quê? Eles estão olhando com os olhos de trinca-lisa. Na hora que eu colocar os olhos de trinca-rugosa, pode ser que eu veja aquilo que não está conservando como conservado. Percebeu? É a esperança. Não vai adiantar nada. Energia cinética. Tá? Tá no desenho lá, mas voltem a lembrar do desenho que copiou no caderno. Taxa de deformação não depende, porque a localização é da trinca, não é da deformação. Então, tranquilo. A área vai depender, porque vai ter aquele problema de você computar uma área por um caminho, uma área por outro. Mas eu acho que é o mesmo problema desse daqui, tá bom? Só que eu acho que a correção desse aqui é muito menor do que a correção desse daqui. Bom, digamos que equivale, né? Porque no final das contas você vai ter uma área mais ou menos por essas sominhas aqui. Né? Então vamos aqui. Campo de tensão. Bom, campo de tensão nada, BS. Tá? SDS inclui o DA que está dentro. Então, pela mesma natureza, isso recebe essas influências. Se essas influências forem desprezíveis, beleza. O Φ, zero. E o Φ1 vão ser idênticos. Ok? Fica todo mundo responsável aqui, ó. A velocidade que vai dar essa diferença aqui. Tá bom? Então, essa diferença e essa, que é a mesma diferença entre esse e esse, fica por conta só da velocidade, que é a velocidade, não? Entenderam? Todo mundo acompanhou? As diferenças? Fractal. Não coloquei, já tornou primeiro, segundo, terceiro, quarto. Problema. E sexto, porque se considerar que está tudo certo, né? Seis problemas para serem resolvidos ao mesmo tempo, para que tudo fique certo. Agora, eu vou repetir o desenho, por quê? Porque, gente, isso aqui é T mais tal. T mais tal. Eu vou explicar essa questão do tal aí. Isso tem que ser explicado à parte. Se não, dá problema. Se alguém souber fazer uma tradução para o inglês, essa aula aqui, ela pode alcançar outras universidades no mundo, tá? Alguém quiser colocar legenda em inglês na aula para mim, preparar uma legenda, fizer esse favor para mim, eu dei o endereço do meu YouTube lá, o Newton, ele está me ajudando, a Débora está anotando as aulas, tadinha, já vai ganhar um ponto positivo na avaliação aqui com esse esforço aí também. Depois não é que passe uma lista de exercícios, um trabalhinho só para computar uma nota aí, tá bom? Esse curso não tem aquele caráter obrigatório, assim, né? Faca no pescoço, né? Como CN, tem, quais são as três na tela que vai? A nossa CN. Tá. Não, esse aqui não é faca no pescoço, não. Que é o seguinte, quem quer trabalhar, quem gosta do assunto, está aqui, se interessa, a gente faz uma avaliação, né? Claro que quem se esforça mais tem uma nota melhor, mas aqui é assim, não entregando os trabalhos, né? Pelo menos nota 6 você vai ter, né? Tem o nosso amigo aí que faltou hoje, e a gente está contando ele para o doutorado, mas vai depender do esforço dele, do interesse dele, ele já tem mestrado. Bom, então vamos para o tempo tal. Então o que é o tempo tal, gente? Eu vou colocar a mesma trinca e vou dar o indicativo do que é que tem, que está acontecendo. Veja só. Tem duas coisas a serem pensadas, que já está na literatura, porém, né? É o sistema de coordenadas x1, x2, tá? Igual, idêntico. A trinca ela tem comprimento L0 e L rugosa. E vai ter um caráter assim, olha só. Eu tive que fazer uma figura e colocar no artigo porque o cara não tinha entendido a minha ideia.
de ter a energia que entra na briga pelo carregamento, certo? Ok? Vamos chamar de psi de ter a energia que sai na forma de 30. Ok? Carregamento é o fim de ter. Toda aquela parafernália que estava aqui, ó, é fim de ter. Mas isso vai entrar e vai sair na forma de superfície difratora, concorda? Porque você tem carregamento, energia cinética, energia de deformação, o que sobrar de tudo isso aí vai ficar para a próxima energia, vai se transformar em infratura e vai ficar o saldo vai ficando sobrando para os próximos, para o avanço da trilha. Só que acontece, quando você faz um carregamento, que depende do tempo, existe um efeito de acomodação de carga que faz com que tenha um atraso. Esse efeito é global. T mais tal. Global. Ou seja, todo o corpo percebe esse efeito. Não é a esse que eu estou me referindo. Isso já está computado na literatura, é só uma questão de ajuste matemático e tal. Não é isso. O que eu estou me referindo é um atraso. Atraso na formação da trinca. Vamos às ideias que estão sustentando isso aí. Você concorda que uma trinca ela quebra com tamanho unitário é de zero mínimo, certo? Isso é o Taylor, o senhor Taylor, e Pugno, que já publicou um artigo, e isso já está sacramentado. Isso é moderno. Na época do Griffith, do Irving, ninguém sabia disso. Achava que a trinca era um espectro contínuo de pontos. Não, ele é discreto, de segmentos conectados. Tá bom? Depois eu falo sobre o número pi também, que o número pi também está dando problema por aí. Os níveis de precisão estão muito altos, mas o espaço não é o mesmo espaço matemático, gente. Quando você faz limite tendendo a zero, não existe isso na estrutura do nosso mundo. O nosso mundo ele tem uma estrutura no espaço. Então existe alguma coisa que não é espaço entre dois pontos. Tá? Isso faz com que o número pi não seja aquele número horrível de infinito de casas decimais. Então quem está lançando foguete tem erros. Porque tudo tem que ser com precisão milimétrica. Está dando erro. Tem até umas coisas que eu não. Essa coisa de teoria de conspiração, coisa do novo. Não é, gente. Assista 5 mil vídeos no YouTube, como eu já não sei quantos mil vídeos eu já assisti, aí você aprende a separar o que é porcaria, que não é conspiração, que não é. E coisa maluca, mas não é conspiração, não. Bom, tem um pouco que eu falo isso aí. Uma outra coisa que é dita é que a velocidade tem que ser a velocidade das ondas Rayleigh. Quem diz isso? O próprio Rayleigh. Que essa velocidade é a velocidade do som no material, mas não é bem ela do som, ela tem um fator, tá? Vezes uma constante K, velocidade do som, certo? Ok? Constante K, que multiplica a velocidade do som no material, então dá uma onda Rayleigh. Onda Rayleigh, CR é K vezes a velocidade do som no material. Se você quer saber a velocidade do som no material, é raiz do modo elástico pela densidade. Tá? E aqui existe o fator K. Ok? O modo elástico E. Se divide o modo elástico pela densidade, você tem a velocidade do som. Agora vamos lá ao conceito. Vamos ver. Presta atenção. O que é a velocidade? Delta S por delta T. Portanto, delta T é o quê? Delta S por V. Delta T é igual. Quem que é o delta S? Um tamanho característico mínimo. Quem que é o V? Hã? Delta S, ele pula ali. Ele quebra aqui, quebra ali. Quebra aqui, quebra aqui, quebra aqui, quebra ali, certo? Ok? L0. E o V? CR. Com
Constante, constante. Duas constantes dá o quê? Uma constante. Então existe um tempo mínimo para a fratura. Se esse aqui é máximo, esse aqui é mínimo. Mínimo de dor máximo é mínimo, né? Primeiro argumento. Segundo argumento. Quando o material é monocristalino, obviamente vai quebrar ligações químicas. Então vai seguir o parâmetro de rede. O tamanho mínimo vai lá para o parâmetro de rede, não tem nenhuma imperfeição, nenhuma consideração de escala se considera. Quer dizer, existe consideração de escala, mas é tudo a mesma coisa. Ah, o problema é que a consideração de escala se torna relevante quando ela diferencia uma coisa de outra. Certo? Então, entre dois átomos que estão ligados por uma mola aqui no modelo harmônico, por exemplo, e a trinca está quebrando, ele quebra aqui e quebra aqui. Tá? Do ponto de vista microscópico, essa velocidade aqui tem que ser CR, certo? Não tem razão nenhuma dela ser menor. Não é porque o carregamento está lento que o átomo diz assim, espera aí que eu vou também na mesma marcha que você. Certo? Ok? Ele quebra da do jeito dele, papá, velocidade do som. Onde elástico, onde elástico. O que que faz com que exista uma velocidade menor sendo computada quando o carregamento é lento? Você começa a quebrar o material, pá, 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 pá. Lá dentro está numa velocidade altíssima e no macroscópico está numa velocidade baixa. O que está acontecendo? Vários fatores. Se ele for monocristal e frágil, esqueça que não tem nenhum fator, é a mesma coisa. Que nem no vidro. Você começou a quebrar, não tem como controlar a trinca no material idealmente frágil. Essa máquina que faz aquele controle, eu falei no começo da aula, não faz isso, não consegue. Começou a quebrar. Então, velocidade é velocidade do macro do micro. Tirando que o material é idealmente frágil e que a energia de superfície, a resistência é igual à energia de superfície, que é constante, que é o caso do vidro, e os monocristais, as duas velocidades, macro e micro, não tem controle, então é tudo a mesma coisa mesmo. Tirando essa situação, nós temos materiais com fases, com grãos, né? Contornos de grãos, arranjos ordenados, desordenados, que vai com que faz essa distribuição de energia e quebra tudo instantaneamente, quer dizer, muito rapidamente, mas no conjunto tem que haver uma distribuição e quando você computa uma velocidade mais baixa. É aquela mesma forma. Você está oscilando muito aqui, mas no cômputo você não está dando quase nada. Então você está quebrando milhões de coisas aqui e na hora de olhar você está olhando a velocidade. Então isso é um outro argumento. Então nós temos esse primeiro argumento, né? Esse segundo argumento, que é a velocidade microscópica. Vem o terceiro argumento agora, que foi o qual eu também me baseei. Esses dois aqui eu já tinha elaborado, certo? Esses dois argumentos agora que vem é tirado da literatura de trabalho de outros pesquisadores. Então, quando eu fui para Israel, eu vou colocar o último argumento por último, um argumento decisivo por último, e vou colocar isso. Quando eu fui para Israel, eu tinha reformulado o princípio da máxima ação do professor Stern. Eu ia fazer um turismo religioso, entrei num grupo para visitar Israel, antes que o anticristo viesse tomasse conta, né? Tá tão perto disso aí. Eu falei, bom, Israel vai ser fechado, ninguém vai entrar mais lá, vai ter um maior problema lá. Então, fazendo turismo religioso, vendi minha casa, tinha um divórcio, paguei a parte da pensão da mulher, fiquei com o dinheiro. Falei, ah, vou trocar meu sangue, né? O que eu falo trocar o sangue? Eu pulo de paraquedas, eu saio de asa delta, paraquedas não pulo. Já corri de asa delta, então quando eu estou muito deprimido, eu falei assim, eu vou fazer uma coisa bem doida. Ou eu vou fazendo, ou eu volto diferente.
Uma vez no Rio de Janeiro, o Guaíra da Delta, aliás, minha prima pergunta, você tem coragem? Disse, não, tem coragem. Se você tomar uma decisão, pode ser feito com coragem. Aí fui para lá. Aí eu mandei uma cartinha dizendo, estou indo fazer um turismo em Israel, professor Israel, e estou querendo visitar o seu laboratório na Câmara de Fatura. Um cara famoso no mundo inteiro, né? Mas bem pertinho, você passando na casa do cara. Toca a campainha, né? Sem atender. Vantagem para você. Aí eu falei para ele. Ah, ele já me conhecia, porque eu tinha discutido naquela época do primeiro doutorado, que deu aquele problema com o orientador, ficou com ciúme, era com esse cara aí. Tinha discutido com ele algumas coisas e tal. E ele falava assim, mas tem que fazer isso, tem que fazer isso, tem que fazer assim. Eu falei pra ele, eu sei como fazer isso, eu não vou contar pro senhor, porque o senhor já é famoso, e eu não, eu preciso ter meu doutorado. Depois, quando eu fizer, eu mando pro senhor o artigo, aí fiquei mandando. No dia que eu fui fazendo os meus artigos, mandando, aí a gente tinha esse contato. Ele é uma pessoa super acessível, ele é o fundador do departamento de engenharia lá da Universidade de Tel Aviv, um cara que veio da União Soviética. E um cara famoso, referência aí no mundo. Aí ele falou assim, o que você está fazendo? Ó, eu mandei dizer, ó, peguei aquele seu princípio da máxima antecipação e alterei ele. Estou tentando explicar um monte de coisas assim, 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 que na verdade era de fato que eu tinha que fazer, que fiz. Mas eu estava publicando num caráter assim, vocês conhecem o Arcaid? É um local da Universidade de Córdoba que você prepara os artigos, manda para lá e depois você manda para a revista. É tipo uma pré-publicação. Hoje existem esses sites igual o Facebook, mas é para cientistas, o InstituteGate, o InstituteD, você publica algumas coisas antes de sair na revista. Aí eu estava fazendo dessa maneira, né, com muita dificuldade. Aí eu disse assim, eu estou fazendo isso. Ele falou assim, então você vai fazer o seguinte, você vai vir aqui e me contar isso aí numa palestra. Aí tá bom, não só uma vez na aula, claro, dar uma palestra era livre. Eu falei, tendo um certificado, tendo uma palestra numa universidade top, né, cadeia alimentar. Me chamo top da cadeia alimentar. Por causa do, eu lembro do Rei Leão, né? O macaquinho dizia pro Rei Leão, ele está no topo da cadeia alimentar. Lembra dessa cena do Rei Leão? Então, aí eu aceitei o desafio. Aí, o problema foi chegar aqui no departamento e pedir dinheiro. Aí o professor Márcio me deu uma ajuda muito grande, só que o dinheiro só saiu depois que eu voltei. Eu já tinha usado cartão de crédito, tinha pegando o dinheiro da venda da casa e investi. Eu comprei a minha cadeira ergométrica para poder trabalhar, né? Eu esperando na universidade até hoje, nunca veio, né? Fiz a requisição. Então, pago para trabalhar. Bom, voltando ao assunto, eu tinha acrescentado esse tempo de relaxação, que é um tempo de relaxação do material, certo? Tal, tempo microscópico. Esse não é o global, esse é o local, tá? E isso me abriu uma perspectiva de explicar a instabilidade, porque o professor Slater, ele tinha descoberto assim, uma forma de explicar o seguinte, essa onda Rayleigh, ela vai lá em cima, certo? Se é, quando uma trinca quebra, ela começa a oscilar, a trinca começa a oscilar. Ela também bifurca. Lembra que eu falei que você não tem mais controle de nada. E isso faz com que essas velocidades aqui oscilem, né? Na verdade, elas começam assim, elas vêm, começam a oscilar, mas nunca passam o limite máximo. Então, o professor Slepin tinha explicado esse abaixamento. Mas eu chamo de abaixamento, que é inatingibilidade, untalability. Tem inatingibility em inglês, mas não é usado, é untalability. Tá bom? Então a trinca ela oscila e ela bifurca. Essa oscilação e essa bifurcação, eu tinha publicado um artigo antes que tinha que ser feito essa computação aqui para poder explicar que o valor estava em CR e esse aqui estava abaixando. E o Yavari, né, fez uma citação muito bonita sobre essa explicação aqui. Ele achou muito boa. O nosso amigo indiano aí. E eu fiquei muito confiante.
Porque nunca ninguém tinha olhado dessa forma, do fractal. Então, em 2005, eu tinha feito isso aqui. Fiquei muito confiante. Então, eu estava entrando aqui já com muita confiança. Porém, eu precisava desse tempo tal. Esse tempo tal, eu, pela física, eu tirei esse argumento, certo? Comprimento e velocidade que eu conhecia no estado público, ok? Eu já sabia que fractal tinha que ter comprimento mínimo, obviamente, tá? Então tem um resultado zero aqui, né? É zero fractal. Ok? Isso eu já sabia. Eu me assegurei disso com o Pugna. Resultado experimental. Teve em Pugna. Isso aqui pela física, ok? Físicas. Física básica. Esse daqui foi numa discussão que eu fiz com o professor Anchieta da Federal de São Carlos. Que ele perguntou por que eu estava fazendo determinadas contas daquela forma. Eu falei, bom, a minha hipótese é essa daqui. Se deve ser certo ou errado, não sei, mas até agora se demonstrou razoável. Aí agora vem essa situação aqui, que o professor Israel tinha colocado, mas ele não explicou a oscilação. Veja, a curva está lá em cima, ela só abaixou. Ok? Ele explicou um consumo a mais de energia que faz com que essa velocidade abaixe, ok? Tá bom? A computação da energia foi corrigida porque era preciso de se esperar a nível teórico. Isso aqui é velocidade da trinca em função do comprimento. Certo? Então o professor Slepp descobriu uma forma de explicar um abaixamento, que é um aumento do consumo de energia que não se retrata na forma de trinca. Quer dizer, a trinca está mais lenta do que deveria estar, porque alguma coisa está se consumindo lá. Aí veio essa minha ideia de colocar o tempo, isso aqui, né, que era o princípio da massa de dissipação do professor Slepin, que era G menos 2 gama B. A gama aqui de energia de superfície, D. Vou colocar DS aqui, uma curva gama. Essa aqui é uma integral que ele maximiza e sai com essa velocidade mais baixa, né? Vou colocar assim, mais baixa. Então, em 2005, eu fiz o seguinte, eu peguei, coloquei o G zero. Eu coloquei o R de resistência à fratura geral, né? Porque esse aqui é igual a 2 gama, é um caso particular. Coloquei o geral e coloquei o DL e DL zero. E fiz a mesma conta para DS, certo? Que o professor Slepp. Então, aqui o professor Slepp, aqui Lucas, a integral modificada. Certo? O que aconteceu foi o quê? Que a velocidade é mais baixa, identicamente igual a essa aqui, porém com mais uma detalhe. Velocidade mais baixa dependendo da rugosidade da trinca. Ok? Então a rugosidade da trinca é a oscilação. Aí, com o tempo tal, que foi esse artigo de 2017, veja só, levei vários anos, 2005, 2017, eram 12 anos, mas eu já tinha os resultados prontos, não estava conseguindo publicar porque tinha muita discussão na externa. Aí tinha que sempre explicar alguma coisa a mais, e assim foi crescendo o trabalho. Já tinha copiado aqui? Não. Bom, aí eu acrescentei esse tempo tal, que é o quinto argumento, tempo tal, tempo de relaxação. Você vê como as coisas contribuem, né? Todas as coisas contribuem para o bem daqueles que amam a Deus. Então você pode estar se ferrando na vida, no fim vai dar tudo certo. Só se amar a Deus, fazer as coisas certinhas, vai dar tudo certo. Quando eu estava fazendo isso aqui, eu fiz uma proposta de doutorado, que era tempo de relaxação dos materiais, que era problema de TG, para estudar TG em gelificação e problemas de material.
explicar isso por tempo de relaxação. Então, eu já conheci esse negócio de tempo de relaxação. Na verdade, é o mesmo, tá? Porque é viscoelástico, tem uns problemas viscoelástico no meio da história lá, os materiais têm tempo de relaxação. Mas a maneira de operar e identificar é diferente. Então, essa ideia me acendeu na mente sobre essa questão e eu fui perseguindo ela. Aí, com essa complicação aqui a mais, que é o que eu avisei para o professor Slepin, isso aqui ficou G de T menos R de T mais tal, quer dizer, a trinca entre o injetado e o produzido acontece com um atraso, certo? Ok? DS. Então, essa aqui é uma IL de T mais tal. Aqui é uma IL de T. Aqui é só uma IL, não tem T na história, né? E aqui é uma IS. Então, veja, o que é o tempo de atraso? Ó, carrego, o material se acomoda por um tempo global, mas tem um tempo local de atraso entre o que injeta e o que produz. Só que o que injeta e o que produz se realimenta, né? Ó, injeta. Produz 30, certo? Existe um tempo de atraso, ok? Entre o fim de T e o PC de T. Tempo de atraso, tal. Então, esse aqui vem para T mais tal, certo? Mas o material se reconfigura, então, realimenta. Com isso, eu consegui explicar bifurcação. Né? Instabilidade. E aí eu consegui mostrar que o princípio do professor Slepin, que é chamado de princípio da máxima dissipação de energia, era válido. E isso aqui ampliava a visão disso. Né? Princípio da máxima dissipação de energia fractal. E aqui, princípio da máxima dissipação de energia fractal com retardo. Ficava muito mais ampla a ideia do professor Slepin, porque eu selecionei na literatura quais os princípios básicos que poderiam ser utilizados para generalizar esse problema. O que é esse problema? É o problema de termodinâmica longe do equilíbrio. Tem a termodinâmica do equilíbrio, essa que faz na gradação, a próxima equilíbrio, que são fluxos e taxas desenvolvidos pelo Gibbs e o Gonzaga. E tem a termodinâmica longe do equilíbrio. Qual é o problema disso? É o seguinte, a gente sabe que os processos rápidos ocorrem com alguma otimização, raio, trinca, pá, alguma coisa otimiza. Não acontece assim porque só acontece. Então, quando você tem, em princípio, uma termodinâmica do equilíbrio, você tem princípios, certo? Que são o princípio do equilíbrio, o princípio do estado, sai do estado A para o estado B, existe o estado de equilíbrio. Então, tem aqueles princípios e postulados. Então, você minimiza a energia mínima, né? Então você faz um cálculo comparacional com a energia mínima, a entropia máxima, então tem vários princípios. Quando você vai para as outras termodinâmicas, que são as envolvendo o tempo, existe a próxima equilíbrio e longe do equilíbrio. Na próxima do equilíbrio tem o princípio de Le Chatelier, que é aquele da reação química, que você inverte os sinais e a reação inverte. Na termodinâmica é também utilizado isso aí. Então os fluxos são reversíveis e as matrizes são simétricas. Então, quando uma matriz é simétrica na matriz de fluxo, isso significa reversibilidade ou equilíbrio. No caso estático, é um equilíbrio. No caso dinâmico, próximo do equilíbrio, é uma reversibilidade. Quando você vai para longe do equilíbrio, você perde essa reversibilidade. Um copo cai no chão, você não remonta ele. Se você abrir uma trinca num quartzo, você consegue colar de volta no vácuo.
irreversível algumas coisas, outras não. Então lembra que eu falei que eu encontrei um cara lá em Bruxelas, que era um russo que trabalhava com ruídos de terremoto, de coração? Ele estava atrás de encontrar esse tempo de atraso, também me inspirou isso aí, que eu não coloquei na lista. Porque quando eu fui lá, já tinha essa ideia do tempo de atraso, apresentei, e a gente discutiu. E ele estava preocupado com a reversibilidade dos fenômenos. Porque veja, se você conseguir reverter, você reverte doenças, você reverte envelhecimento, você reverte danos, e assim por diante, reverter o tempo. Tá? É uma preocupação da ciência nesse caso aí. Então, eu já tinha discutido com ele essa situação. E o que acontece? No problema entre a termodinâmica do equilíbrio e de não equilíbrio, você passa por esse problema de reversibilidade ou irreversibilidade. E aqui, né, você tem um princípio que foi na mão do professor Slab, que é um princípio que ele dava assim, uma luz, um facho de luz dentro dessas trevas todas aí, entendeu? Tem vários. Eu escolhi esse porque eu achei. Lembra que eu falei no começo da aula? Tem 100 critérios de fratura. Né? No começo da aula que eu falei. Então, eu fui ponderando qual poderia ser o melhor, né? Você é aquele cara que ficou olheiro de futebol, né? Tem 100 jogadores analisando lá, você fala assim, quem é o próximo Rei Pelé? E você fala assim, esse tem chance. Entendeu? Olheiro. Questão do olheiro mesmo. Então eu achei esse princípio muito inteligente, muito bem bolado, e eu resolvi apostar nele. Apostei, falei, professor Slab, no final da palestra ele me chamou para perguntar. Gente, eu botei o celular do lado para apertar aquele botãozinho vermelho que está na frente e gravar minha palestra. Você acredita que eu fiquei tão nervoso com aquela velha arada de cientista, de high level, a me assistindo lá, aquele franguinho desossado no Piauí que veio para Ponta Grossa. Eu não apertei o botão vermelho. Não gravei a palestra. Bom, aí recebi o certificado, né? Depois eu pedi o certificado, recebi. Minha braga, tudo. Não gravei a palestra. Aí tem em Portugal, eu postei no Facebook lá de Portugal, que é mais ou menos a mesma coisa, só que em Portugal eu tive que trocar 30, porque eles não sabem o que é 30. Fissuras. Então, fissuras. Ah, eu cometi umas gafas de inglês lá. Não existe a palavra contabilizar, né? Aí eu dei uma inglesizado, meu Deus, ainda bem que não ficou filmado, contabilizado. Ai, quando eu ouço aquilo no meu ouvido, me sinto cérebro. Você está nervoso, mas você não fez, você olha no seu dicionário aqui no fundo do cérebro, o dicionário está fechado, as portas estão fechadas, os neurônios estão tudo assim, ó. Aí, qual que é a palavra que eu tenho que falar agora, que o neurônio não libera, né? Aí você fala, vou fazer um anglicismo aqui. Aí você mete, né? Porque você ainda fala consultando o seu dicionário interno, né? Tradução simultânea dentro do cérebro. Quando você é fluente, você é fluente. Preparei toda a palestra e tudo. Eu tenho problema de audição também, né? Contei para vocês. Que eu ouço, mas às vezes distorce o som. Então, normalmente, eu não pronuncio correto, porque eu não uso correto. Mas eu tenho corrigido isso. Então, na hora lá, eu pedi desculpa para isso e fiquei explicando. Mas ele chamou do lado e falou assim, e aí, esse tempo existe? Eu falei, ó, eu tenho argumentos plausíveis para ele, agora de fato eu nunca medi e nunca vi. Aí ele coletou uma série de artigos e mandou para mim, depois que eu voltei. Aliás, ele mencionou lá na época que tinha um cara russo fazendo uma simulação, porque assim, você faz simulação de fratura estática, é um software. Fratura dinâmica é outro software. Então esses russos aí estão muito interessados com o problema espacial, que é da trinca, da fratura, impacto, explosão, é tudo. E eles querem simular uma coisa e outra. E ele queria colocar no software dele, em Yuri Petrov. Já tinha uma coleção de russos também trabalhando, né? Eles pegam lá na literatura, eu tive que ler tudo isso aí. E ele fazia o seguinte, ele fazia uma malha no computador, que está na elementos finitos, e ele tinha que abrir uma trinca nessa malha, quebrando os nós, certo? Só que ele fazia o seguinte, para ele fazer avançar, ele tinha que computar o campo de tensão ao redor. Então, ele fazia a média das tensões nos nós. Então, ele delimitava uma região, fazia uma média, e para fazer essa média, ele criava um tempo de atraso. Porque como você está com o carregamento, dependendo do tempo, você quer que esse carregamento seja transmitido a todos os pontos. Então, você tem que
esperar todos os pontos estarem na situação que você disse que é a situação nova, entendeu? Esse negócio de atrasar no software para poder captar o valor, eu já tinha percebido antes. Uma coisa muito parecida, não por elemento infinito, com outro método. Mas aí para mim era só um tempo computacional, mas não é. Na realidade, o material precisa desse tempo de acomodação, e ele chamava de tempo de incubação. Incubação. Então, aí ele falou para mim desse negócio, eu tive que ler, como eu gosto de brincar. Aí eu fiz toda essa introdução aqui, ó, quantas páginas? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Só de discussão desse negócio. Então, primeiro eu faço uma discussão do que problema existe a ser resolvido, certo? Dentro do framework, theoretical framework, eu faço um levantamento das equações possíveis de solução. Depois eu faço uma discussão do problema da estabilidade. Eu faço esse gráfico aqui, essa tabela de distribuição de energia. Como que a energia se distribui entre carregamento, energia potencial, energia cinética. Que é as mesmas contas que estão lá, mas em forma de diagrama. Ok? Que também foi preciso, porque quem estava revisando o artigo não entendeu, pediu uma explicação e eu bolei essa daí. Aí depois eu entro no tempo de relaxação. Certo? Depois eu entro no multifractal. Aliás, primeiro distribuição, né, de energia, multifractal. Depois relaxação, né, depois que tem... Por que que tem que ser fractal? Depois evidências de um time delay. Que eu utilizei esse artigo desse russo aí. Tá bom? Então 2.4 é a sessão lá da DLI que eu faço no caminho. Bom. Então eu tinha esses argumentos e entrei com o Yuri Petrov. Sexto argumento. Anota isso pra mim aqui, Débora, que depois eu vou. Tá bom? Faz esse desenho do quadrinho com o coraçãozinho aqui. É bem sugestivo isso, eu lembro que é depois. Tá bom? Então, entrei com esse argumento do Yuri Petrov. E fiz o cálculo, consegui explicar de forma teórica, obviamente, né? Desde o carregamento até a instabilidade e bifurcação. Essa conquista da instabilidade de situação foi por causa desse time delay, que ampliou o princípio do professor Slepp e ele ficou muito feliz. Que eu consegui convencer para ele que a criança dele era saudável e tudo tinha potencial para crescer e ser robusta. Certo? Então, a segunda parte da aula eu vou falar sobre o que foi feito de fato. Agora, só para concluir, eu vou voltar à discussão anterior, que é a questão da previsibilidade das técnicas. Então, vejam lá. Vamos lá. Por que que a gente acha que uma trinca vai ser previsível? Nós perdemos todo o controle, certo? Carregamento de impacto dinâmico, a trinca está dando conta dos seus problemas. Porém, ela tem que escolher sabiamente o seu caminho. Eu já falei, é questão do caminho mais fraco. Só que ela tem que adaptar duas coisas. Questão da microestrutura, certo? Vai determinar um caminho geométrico, vamos dizer assim, ou caminho microestrutural, ok? Independente de carregamento ou não, ela teria que fazer isso. Agora, existe um efeito dinâmico de dissipação, que é um dinâmico de maximização, que é uma coisa variacional, você tem que otimizar isso. Então, nós temos duas influências, a geométrica ou microestrutural e a dinâmica, certo? Ok? Quando você está fraturando e o material não tem nada de rápido na trinca, ele só vai respeitar o critério dos grãos mais
mais fracos ou menos fracos. Certo? E escolher o caminho entre contorno e grão e fazer isso aí. É puramente isso. Mas quando tem um problema dinâmico, você tem que levar em conta essa dinâmica aqui, que é a instabilidade. Você veja só, vamos pensar no calor. Se eu tenho uma superfície, ela está emigrando no calor, a superfície é reta, o perfil de calor é reto. Se a superfície for rugosa, o perfil de calor é rugoso. Né? É como as ondas da praia, né? As ondas elas têm uma rugosidade que está dependendo, às vezes, até da geometria da praia. Então, existe o efeito dinâmico da onda em si, né? A mistura de ondas e assim por diante, mas existe o efeito da praia, né? Se a praia fosse reta, a onda viria bater quase que intimidamente. Então, efeito geométrico e efeito dinâmico. Então, bifurcação, né? Vamos completar as palavras, né? Eu sei que você está com seco terminar aquele negócio. Tá indo bem a bifurcagem? Aí eu já vou terminar. A segunda parte da aula é fazer a parte do resultado. Então, aí olha só. Então, nós temos, se a gente souber onde está cada grão frágil e cada grão resistente, a gente remonta isso na tela do computador com um modelo matemático, certo? É só fazer uma análise microscópica. Tá? Então, de antemão, você já tem um material importado para dentro da tela do computador onde você pode fazer essa previsão geométrica. Se você tiver condições de computar isso, você prevê a trinca. Isso já tem trabalho feito na literatura. O cara simula grãos, sabe, com rede de Voronoi, que é uma rede que faz grãos aleatórios, e o cara fratura muito próximo do real. Isso já tem. Isso começou. Eu fui fazer doutorado segundo depois de 2005, 2006, mais ou menos 2006, 2007, eu já vi resultado disso aí. Eu queria louco para fazer uma simulação dessa, não tem condição de fazer doutorado em ciência e doutorado em simulação. Né? São duas coisas diferentes. Trabalhar só com simulação, programando, e trabalhar com resultado. Então, tem uma equipe grande para fazer isso. Não dá para você pode até gerenciar, mas fazer as duas coisas possível. Aí, eu já sabia dessa ideia e vi que dava dando certo. Eu tinha feito a minha simulaçãozinha na tela do computador, distribuindo pontos aleatórios, criando uma trinca que procura os pontos mais frágeis e os mais próximos. Isso eu fiz, eu tenho um programinha ali que depois eu posso mostrar. Essa parte do método já estava resolvida. Então, fazer isso na prática para prever onde a trinca vai não é problema, que já está resolvido. O problema é prever a parte dinâmica. E para prever a parte dinâmica, você tem que ter um princípio dinâmico longe do equilíbrio que possa valer para essa situação. E outro, esse princípio tem que ser de fato válido. Ok? Eu estudei esse princípio, expliquei, mas eu sei se era válido? Não. Eu estou com uma resposta para um determinado problema, para um determinado tipo de material que eu estou agora testando com mestrado, doutorado, com outros materiais. Por isso que eu estou falando. Estou aqui apresentando resultados novos e pontas novas para pesquisa. Então, alguém quiser trabalhar, vocês são engenheiros de materiais, vocês têm aí as escolhas e né, aquelas projeções de profissionais que vocês querem fazer, a gente só dá a ideia e vocês pegam se gostam ou não da ideia, como a Débora pegou a ideia lá no impacto. Ok? Então, a ideia é essa, é como computar isso. Então, nós precisamos de um princípio, por quê? Quando você olha para a física, a vantagem que eu vi da física, então conhece todo mundo que está com problemas lá, e o que eu tenho na materiais de problemas, e onde eu vou estar adaptando as coisas, e onde tem problemas que daqui pode servir para cá e assim por diante. Então, nos fractais, para explicar raios, espações, está precisando de um. Você tem três leis de termodinâmica, certo? Primeira lei, segunda lei, terceira lei. Primeira lei de energia, não é conservação de energia, então cuidado. Primeira lei é balanço. Balanço e conservação tem uma forma de conceitual, que às vezes é balance e equilíbrio, é uma tradução igual, mas teorema da conservação de energia é um teorema da mecânica. Primeira lei, tem que tomar cuidado com a sua termodinâmica, às vezes fala que é a mesma lei. Não é. É um balanço. Balanço é você descontar quem entra e quem sai. Tá bom? Se você tá conservando, não é outro problema. Segunda lei, da entropia. Terceira lei, da temperatura zero, que é os limites para escala absoluta. Você tem uma escala de temperatura e de entropia absoluta. Então, isso para equilíbrio. Para fora do equilíbrio, você tem o problema da reversibilidade.
Que aí você já tem os princípios de Onsaga, que é os princípios de Le Chatelier, que você inverte o sentido da reação, essa reação inverte. Tem a simetria, né? Então já tem lá. Mas longe do equilíbrio não tem ninguém contando nada. Então aquele cara que eu falei que é o Hans Hermann, que é um cara que tem um instituto de pesquisa hoje na Suíça, que é um cara que ficou em São Carlos em 1988, contei essa história aqui, um cara jovem, na época bem mais jovem. Hã? Um cara genial, que tem 500 milhões de publicação, né? Vamos dizer, 1.100 mil artigos, não 500 milhões, né? Exagero. Mas é um cara assim que é cotado para essas coisas, né? Que nem eu falei, Cheira Panova, professor Slep, né? Certamente ele deve fazer trabalhos para a Agência Espacial Russa. Ele não conta, mas deve ter cotação para isso. Cheira Panova foi o que analisou 11 de setembro. E esse Hans Hermann é um cara cotado para fazer coisas. Ele fica perdendo tempo estudando dunas, quando as dunas se transportam de um lado para o outro, né? O cara vai para a praia, vai ficar com a duna. Quem está pagando essa praia dele, né? Alguém está pagando, tenho certeza, né? Ele nem vai estudar duna só porque gosta de estudar duna. Então, esse Hans Hermann, ele tinha falado, um artigo que eu também já mencionei aqui, que todas as coisas que se ramificam, eles maximizam o transporte de energia. Tem que transportar o mais rápido, melhor, mais eficiente possível. E minimiza o caminho. E aí eu encontrei no aeroporto, depois que eu saí de Maceió, no Congresso Internacional de Fractais, que também foi outro milagre que eu dei nesse congresso. Sentamos lá e falei assim, você puxar um papo lá, colou, né? Sempre estava assim, Deus conspirando, né? O universo conspirando, não. O universo é um ser meio acéfalo, né? Se não tiver um cérebro, né? Eu sempre encontrando ele em ocasiões muito especiais. Aí no aeroporto, a gente estava esperando um avião. Aí eu comecei a puxar um papo. Você lembra daquilo que você falou no aplicativo tal, dia tal, dia tal? Você lembra? Você está pensando nesse princípio na termodinâmica longe do equilíbrio. Ele falou, tá. Aí eu falei assim, eu também estou procurando isso. Aí eu comecei a discutir com ele, falei assim, você tem que mostrar que você sabe, senão o cara tem tranca na minha cara. Esse cara está falando comigo, eu sou um Deus. Né? Eu sou Deus, eu não tenho que dar informação para ele. Eu estou tendo meu instituto de pesquisa, eu sou o cara mais cotado do mundo. Por que eu vou dar informação para um piazinho, né, barrigudo, que está vindo fazendo pergunta? O cara simplesmente se fecha. Como eu vi vários professores da USP, os grandes professores da USP, chegaram com pergunta lá. O cara não contava nada. Ciência é conhecimento é poder. Entendeu? Então eu mostrava que estava entendendo o assunto. Aí o cara, quando ele é um cara aberto, ele discute com você. Que nem o professor. Tem o Carl von Burg, que é o diretor do Castelo Rá-Tim-Bum, né? Castelo Rá-Tim-Bum ali embaixo. Direção-geral Carl von Burg. É filho do Ernst von Burg, professor da USP. Cheguei para discutir um assunto com ele, meu Deus do céu. Você fala uma coisa, você mostra que você sabe. Mas o cara é tão Deus de si mesmo, são muitas disso. Gente, por favor, Débora, você pisa em cima do meu pé. Um dia que eu tiver assim um negócio cheio, professor, dá licença! Lembra daquela aula? Só isso. É horrível, gente. Fede. Fede. Soberba fede. Soberba fede. Bom, missão para você. Não vai ser imputado nenhum pecado contra você na posta lá. Você vem lá no meio da multidão, o pessoal olha no olho e fala assim, você lembra daquela aula? Bom. Ah, então, pisa no meu pé, para quebrar mesmo. Deixa, depois eu tento me lembrar lá no hospital, o que ele na tela estava tentando dizer para mim. Ai, gente do céu, horrível. Aí, em contrapartida, eu encontrei esse russo que eu falei para você, servir de machete por uma técnica de espectroscopia, um cara famoso e tal. Acessível, brincalhão, feliz, não deve nada para ninguém, não tem que provar nada para ninguém, não tem frescura com ninguém. Entendeu? Isso é bonito, legal, gostoso. O cara está no topo, mas ele quer fazer coisas para as pessoas importantes, ele não esqueceu do ser humano. Então encontrei esse cara, professor Slater, muito acessível, tanto pela internet. Encontrei vários, né? Vários, não só temos exemplos ruins. Então, aí, voltando ao assunto, eu queria fazer esse negócio funcionar. Eu tinha que tirar as minhas dúvidas. Quem ia me orientar, gente? E eu fiz a tutucada com o Hans Hermann.
Aí ele falou assim, ah, eu estou perseguindo esse negócio há tempos. Eu falei, eu estou bem atrás de você. Mas eu falei, de verdade mesmo. Se você tutubiar, eu pego. Aí eu fiz isso aqui e publiquei. Mas eu não tinha resultado experimental. Eu tinha um resultado que, por uma providência divina, o cara pegou o doutorado dele, que é todo o resultado experimental que eu usei, botou na internet no mês lá. Depois ele tirou, que foi justo na época que eu entrei no site. Baixei o PDF e tenho hoje a tese de doutorado que depois ele tirou. Aí eu mandei uma carta para eles pedindo eles mandarem outros artigos, mas eu tenho o doutorado dele, tudo onde eu me baseei. E tudo que eu tenho de resultado experimental é esse pessoal que eu ajustei, que está aqui. Eu vou falar na segunda parte da aula, certo? Ok? Então é um princípio termodinâmico que vai valer para muita coisa na termodinâmica, se tiver certo. Ele vai ter que ser ampliado numa versão melhor. Ele vai responder o problema de trinca e, fechando, ele vai prever para onde a trinca vai. É aquilo que eu falei, você dá uma pancada aqui, ela vai dar uma pancada lá no disco e a gente vai tentar prever. Através dos estados experimentais dela, a gente vai fazer a retroengenharia, né? O retrocálculo, até você conseguir, dado isso para isso, dado isso para aqui. A questão do terremoto que eu brinquei com você, na verdade, é sério, você tem um mapa de uma cidade. Você hoje em dia está controlando tudo, né? Então você controla todos os materiais distribuídos na cidade, e tudo, e imagina o epicentro de um terremoto, né? Isso computacionalmente aí, né? Você aplica essa dinâmica e descobre então que vai um terremoto, dados epicentros, você fuja para lá, você cria rotas de fuga, você já sabe onde estão as placas lá embaixo, né? Então, é possível. Se é esse princípio, não sei, a princípio é possível. Tá bom? Então, no segundo, depois do intervalo, eu termino as pontinhas só explicando o resultado bem direto para vocês não ficar perdendo tempo com a matemática. Eu prometi que não tinha mais tanto matemática, mas sempre eu tenho que escrever uma equação. Tá bom?